Oi pessoal, hoje eu vou mostrar hoje os meus bichinhos de estimação. Deixa eu ver se eu acho algum, porque nessa casa tá difícil encontrar bichinho, viu? Ih, gente! Tá ali meus cachorros, mas eu vou deixar eles por último. Nossa, mas esses gatos, viu? Some tudo. Cadê? Bom, meus gatos estão aqui, outro dia eu faço esse vídeo, tá? Então, enquanto isso, eu vou mostrar minha porquinha da Índia. Ana! Ninita! Vem cá pros outros te ver, essa boba. Vocês que não gostam de ratos, é melhor não ver esse vídeo. Essa é a Ana Maria, chamada de Aninha. Bebê! Vai lá. Vai lá comer essa ração. Pera, te deixa em paz. Ai, eu tenho que deixar essa ratinha em paz. Deve estar pensando, nossa, mas que menina enjoada, né? Agora vamos ver os meus cachorros o dia que eu tô de. Deixa eu abrir aqui minha casa. Sai. Deixa eu sair primeiro, né? Calma, nenéns. Chamo eles de dois nenéns, adoro. Aqui, ó. Aqui, gente. Esse é o dia. Ai, gente, calma. É só um vídeo. Dig, Todd. Deixa eu tentar gravar eles assim agora. Jesus Cristo, não dá pra gravar. Esse é o Dick. Ô, Dick, deixa o Todd aparecer. Vai lá, Todd. Esse é o Todd. Bom, tchauzinho, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Explode o like, se inscreva se você ainda não é inscrito. Vê a parte 2 e parte 1 do Maquiando com Lolo que eu acabei de fazer. E tchau, até o próximo vídeo.